Cara, por que porra essa porra? Que merda é essa, mano? Caraca, porra é essa? Peraí, clipe, mano. Caralho, tomei! Caralho! Caralho! Cara bom, mano! What the fuck? Caralho, tomei firme! Cara, pode? Virou brincadeira já! Já virou brincadeira, mano! Ah, pegou esse quezinho, cara, nem fudendo, dog. Aquele ataque passa, matou, mano. O Gresh é passivo. Sec de pop! Vai tomar dentro do teu filho de pop, filho do demônio, satanista, do caralho. Cara, me deu sec de pop. Flash, moça, jogou muito. Caramba, o hip hop jogou muito. E cara, é bom, velho. Tá jogando, hein, bonitão. Tá jogando, hein? Vai pro vídeo? Vai pro vídeo? Faz! Faz dancinha da pop aí! Última vez eu dei o Q pra direita, ele me acertou. Deu o Q pra esquerda, ele me acertou.
Vou virar o Ramon Dino quando eu terminar essa live. Caralho, Filipe, vai tomar no c***! Tiltei nessa porra, tiltei, ser humano tilta, tiltei, chupei o pau do cara, tiltei. Entendeu? Tiltei. Virei vídeo do Filipe. Eu vou morrer aqui, velho. Eu não sabia, tá? Eu não sabia. É, a gente não tá nem perto de RT, né? Filho da puta, não morre, morre! Peraí, eu não vou virar vídeo, velho. Eu fiquei muito torto. Não, peraí. Outra vez você me colocou, tava magrinho aqui, ó. Agora coloca aqui, ó. Não, coloca o pai aqui com esse músculo gigante aqui, ó. Compara aí, vai. Compara com o dia antes que eu fiz, vai. Compara, tô crescendo. Isso tu não coloca, né, no vídeo. Não coloca, né, desgraçado. Vamos parar de brincar, né? Aí, bonequinho lazarento, mano. Continue lutando. Continue lutando. Minha bot, viu? Só lembrando aqui. Tô com medo do Flip Flaps. Qual a chance de eu matar ele, mano? Então vem, é isso que você quer? Pô, meu boneco é horrível, mano. Tem jeito. Isso aqui foi pro vídeo, foi conteúdinho. Tenho na cláusula o seguinte, eu preciso fazer uma gracinha a cada 3 minutos, mano. Aí essa foi a gracinha. Tá na cláusula. Não, ele vai me pegar? Não é possível. Cara, mas ele é um Nasus! Foda-se. Toma. Falou, vou farmar. Mano, olha o slow que eu tomo, velho. 200. Ô. Oh. Como assim? Game ganha. O Pia está dando pro Filipop. Eu não tô dando pra ninguém não. Sai fora, rapá. Aí, vai escrever. Morreu. Ah, lá vem ela. Sai, sai, sai de mim. Sai de mim, Flip Flops. Olha o slow, cara. É justo isso. Olha o slow. Ó. Ha! Ah, aqui eu fiz conteúdo.